A edição dessa segunda-feira começa com informações da tentativa de fuga que aconteceu hoje à tarde na Fundação Casa de Jundiaí. A repórter Jaqueline França está lá ao vivo e acompanha, traz as informações para a gente, né, Jaque? Boa noite. Boa noite, Cássio. Boa noite para todo mundo que está aí ligado no Noticidade. A gente está aqui bem em frente à Fundação Casa Dom Gabriel Paulino Bueno Couto de Jundiaí. Agora está tudo bem calmo, mas por volta de 3 da tarde a movimentação foi muito grande. Foi nesse horário a tentativa de fuga de cerca de 30 dos 59 internos aqui da Fundação. Eles estavam dentro da quadra, que fica na parte superior aqui da unidade, quando funcionários abriram a porta e foi aí que eles renderam os funcionários. A gente conversou com o corregedor da Fundação Casa, vamos ouvir o que ele falou. Os adolescentes estavam na quadra, os funcionários abriram o portão para conduzir os adolescentes. Neste momento, os adolescentes correram para cima dos funcionários e conseguiram rendê-los, tomar a situação e a partir daí eles danificaram a trave de futebol e começaram a quebrar a parede com o objetivo de ter acesso à área externa do centro. Dois desses 3 funcionários tiveram algumas escoriações, ferimentos leves, não precisaram ir ao hospital. E aí foi quando começou uma negociação, logo depois que eles renderam os funcionários, começou uma negociação, porque todo o espaço, o perímetro aqui foi cercado pela Polícia Militar e os menores decidiram liberar esses funcionários. Foi quando tudo foi controlado, isso durou cerca de 1 hora e meia. Essa foi a primeira vez este ano que houve uma tentativa de fuga aqui na Fundação Casa. Agora vai ser instaurada uma comissão de avaliação disciplinar. Vão ser ouvidos os funcionários e também todos os internos envolvidos nessa tentativa de fuga. Várias medidas podem ser tomadas em relação aos internos nesse caso, que vão desde atividades pedagógicas até o recolhimento do menor dentro do dormitório de 5 até 30 dias. Cássio. Jaque, obrigado pelas informações. Daqui a pouquinho a gente volta a se falar.